Guarda il lock, subito. Che tu andassi a fazere? Sua toida. Verso das minhas. Ai carinho. Ai. Então, já temos divisão. É falso, antes, caralho. Próxima 24. A segunda-feira. Alright. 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 Olha lá, tenho AVG. Tive um telemóvel, só uma coisa de jeito, não. É. Pois, tenho que me prestar ao caralho. Ai, opa, que da puta. É um desgraça do caralho. O que é que tu achas? Mas é crom pra caralho, foda-se. Ai, boing. What a scrum. Opa! Oh! Ai! Oh, Jesus!
Agora falha, croma. Pá, foda-se. Ai. Foda-se. Parece o troll ao caralho a mandar vir. Tira! Só o burro, caralho! Ai, foda-se! Anda! Oh, puta que pariu! Foda-se! Oh yes! Foda-se! Tem que se acordou o gajo! Epa! What the f... Ai! Posta! Ah, puta! Oh my goodness. Shit. Foda, mama, a chata. É tu andas, pá? Tua?